quando a gente sabe realmente de cor, a tal ponto de mudar a ordem ali das palavras e conseguir falar. Né? Por isso se chama de cor e salteado. Né? É, então nós vamos estar lendo naquela versão ali, está aqui, está dando para enxergar aí, o pessoal daí está conseguindo ver, porque está meio claro ainda, né? O horário de verão, então essa hora ainda está claro. Mas vamos lá, uma só voz, João capítulo 3, verso o 16 e o 17 nós vamos ver. Vamos lá? Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou seu Filho ao mundo, não para que condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Feche seus olhos, vamos orar. Pai querido, em tua presença nós queremos te agradecer a tua palavra que foi lida, queremos te agradecer os louvores até este momento e rogamos que o Senhor nos dê um culto na tua presença, Pai. Abençoa, Senhor, cada coração aqui. Recebe, Pai querido, o nosso culto com cheiro suave, Senhor. Tira de nós todas as barreiras. Tira de nós todos os empecilhos. Dá-nos, Senhor Deus, que tenhamos aqui estes momentos e o restante deste domingo na tua presença. Que a tua paz, o teu amor, a tua misericórdia esteja sobre cada um de nós, Pai. Nós queremos pedir que o Senhor nos transforme, que o Senhor nos mude, que o Senhor nos molde conforme a tua vontade. Tudo isso te pedimos e desde já agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Igreja, pode sentar. Nós vamos estar meditando no tema: a humanidade tem uma opção. A humanidade tem uma opção. É, eu creio que nós já ouvimos muitas mensagens sobre esse texto, né? Principalmente João 3,16, que Deus amou o mundo de tal maneira, a gente já sabe este verso até de cor, mas hoje nós vamos estar vendo cada parte e também meditando um pouco a respeito desta opção. Queridos, nós, né? Existem três atitudes que apenas Deus, pelo seu poder, pela sua onipotência, poderia ter tomado. A primeira dessas atitudes foi criar o ser humano. Deus criou o homem, Deus criou a mulher. Então a gente vê lá em Gênesis capítulo 1, verso 26, quando Deus iniciou o culto e disse: Deus, façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Só Deus, presta atenção, queridos, só Deus pode criar. Só Deus pode criar. Existe um ditado filosofal, né? Alguém, filósofo, disse assim, ó, na natureza, vocês devem ter até ouvido, a Rosier falou isso, na natureza nada se perde, nada se cria. Tudo se transforma. Mas Deus pode criar. E só Deus pode criar. Não existe nada nesta criação aqui que você vê que não foi criado por Deus. Então esta das três atitudes, esta atitude só Deus poderia tomar. Outro não poderia tomar. Também só Deus poderia escolher e gerar uma nação. Deus escolheu alguém. E é interessante, né? Então está ali, Gênesis capítulo 2, verso 2, Deus falando para Abraão: farei de ti uma grande nação, e te abençoarei, engrandecerei o teu nome, e tu serás uma bênção. Esta promessa que Deus fez ali para aquela pessoa, essa promessa existe até hoje. Está lá Israel, estão lá os judeus. Judeus
tem espalhado por todo mundo. Vocês acham que aqui em Mogi não tem judeu? Tem. E eles são todos descendentes desse casal. E é interessante, amados, que ele já de idade avançada, Sara também de idade avançada, e Deus falou para ele assim: olha, depois se você quiser, você pode até conferir na sua Bíblia a promessa que Deus fez para Abraão em Gênesis capítulo 15, verso 5. Abraão desanimado, já desiludido, ah, Deus havia feito uma promessa do Cristo, porque não vem. Aí Deus fala para ele: sai daí da tenda, olha para o céu, tenta contar as estrelas. Aí deve ter até tentado começar a contar, perdeu a conta. E Deus falou: eu vou te dar tantos descendentes quanto as estrelas do céu. Só Deus é quem poderia fazer daquele casal uma grande nação, e uma nação que prevalecesse. Muitas foram as nações. Se você olhar na sua Bíblia, nas histórias que são narradas na Bíblia, muitas são as nações que haviam naquela época e que hoje não existem mais. Muitas. Mas Israel prevalece até hoje. Só Deus é quem poderia escolher uma nação e estar sobre esta nação, abençoando esta nação. Então, esta segunda atitude só Deus poderia ter tomado. E a terceira, lá no jardim do Éden, o homem tinha tudo, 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 tudo. Aquele casal, eles tinham tudo. Deus falou para eles: tudo que está aqui é de vocês, menos o fruto desta árvore. Me obedeça. Mas Deus também deu para aquele casal, assim como Ele dá para nós, a opção: você pode escolher. Ou você me obedece e vai viver para sempre, ou você não me obedece e eu vou te tocar daqui desse paraíso. E o ser humano ali preferiu a segunda opção. Não obedeceu. Mas quando Deus estava ali, presente naquele momento, e dando o devido castigo para aquele casal que havia errado, que pecou, que saiu do caminho de Deus, que desobedeceu a ordem de Deus, Deus deu ali uma promessa de opção. Ele olhou para a mulher e falou: da tua semente sairá alguém que vai pisar a cabeça da morte, e esta lhe ferirá o calcanhar. E na plenitude dos tempos, conforme diz o apóstolo Paulo, houve esta opção. Na plenitude dos tempos veio o amor de Deus derramado sobre toda a humanidade, a salvação. Deus enviou o Salvador. Deus nos deu a opção. Você pode escolher: você quer ser salvo ou você quer continuar onde você está? E nós vamos estar destacando algumas características desta maravilhosa salvação, desta maravilhosa opção que você tem ao seu alcance, que é a salvação. A salvação, ela tem a sua força motriz, ela é movida pelo amor. Nós cantamos o hino: Ele me ama. Deus amou de tal maneira. De tal maneira, queridos, o amor de Deus demonstrado pela atitude dele, porque eu costumo dizer o seguinte: amor, ele é muito bom quando a gente fala para a pessoa amada: eu te amo, eu te amo, né? É tão gostoso quando a gente ouve da pessoa amada que ela nos ama, aquela pessoa que nós amamos, de repente chega e fala: eu te amo, eu te amo. Mas amor não se resume a palavras. O amor não se resume a palavras.
O amor, ele deve ser falado. Eu te amo. Vocês me amam? Sim ou não? Sim. Eu acho que não, quase ninguém falou. Vocês me amam? Sim. Então, agora tem alguns que me amam. Os outros, logo vocês vão começar a me amar, logo vocês se acostumam comigo, tá bom? Mas é assim, só que amor, ele não se resume a palavras. Eu posso ficar falando eu te amo, te amo, te amo, te amo, mas não tomar atitude nenhuma. Deus não. Deus não. Ele tomou uma atitude. E ele amou de tal maneira que ele tomou uma atitude. Portanto, queridos, a força motriz da nossa salvação vem do amor de Deus. Deus não me amou apenas. Deus me amou, me ama e me amará. Deus, ele não tem um tempo passado, presente e futuro. Deus é sempre presente. Na minha vida, na sua vida, Deus é sempre presente. O amor de Deus, ele nos cobre. O amor de Deus, ele nos move. Eu ouvi uma certa vez um pregador que falou que é o amor. Você sabe qual é a força que faz com que a terra gire? Eu ouvi um pregador dizendo que é o amor de Deus. É por isso que a terra gira. É por isso que a natureza produz. É por isso que tem tudo isso que tem aí. Tem coisas boas, tem coisas ruins. Essas coisas boas foram criadas por Deus, porque Deus nos ama. A força motriz da salvação é o amor. A segunda característica é que a salvação, ela tem um iniciador. Quem começou a nossa salvação foi Deus. Quando Deus estava planejando ainda, era um sonho no coração dele, ele já planejou a salvação. Não existe salvação a não ser por Deus. Queridos, é muito importante isso. Porque tem muita gente que acha que fazendo isso, que fazendo aquilo, que andando para trás, que andando de lado, que carregando isso ou que lendo aquilo, vai ser salvo. Não existe salvação fora de Deus. É só Deus salva. Eu até já citei aqui na nossa igreja, a Igreja Batista, até o ano 80, mais ou menos, 80 agora, está 1980. Havia um slogan da Igreja Batista. Lembram qual era? O pessoal mais antigo aí? Lembram? Só Jesus salva. Não existe salvação fora de Deus. Ele iniciou e ele é o consumador. Ele é o autor e o consumador da nossa salvação. Só ele é quem pode nos dar salvação. Só ele é quem pode nos tirar da perdição do pecado, nos redimir, pagar o preço. Não adianta. Eu posso ser a pessoa, a melhor pessoa que existe aqui na terra. Sem Deus, eu não sou salvo. É Deus quem me leva para a salvação. Foi Deus quem iniciou a salvação. A salvação é cumprimento de promessa, mas ela também é o plano de Deus. A terceira característica é que a salvação tem o seu mediador, o Filho Unigênito. Olha, se você parar para prestar atenção, nós estamos seguindo passo a passo o verso de João 3,16. Né? Por que não fala assim? Porque Deus amou. Nós falamos que a força motriz é o amor, né? De tal maneira que deu. Ok? Então, tem aí que Deus tomou uma atitude. Ele amou e tomou uma atitude. Deu.
Então, ele que iniciou a salvação. Ele deu o quê? Aquilo que ele tinha de mais valor, seu filho unigênito. Sabe por que o ser humano é salvo? Sabe por que o ser humano é religado a Deus? Por isso que existe uma palavra que a gente acaba fazendo tanta confusão com essa palavra. É a palavra religião. Religião significa estar ligado novamente. Ok? Estar ligado novamente. Do que o homem se desligou, do que o ser humano se desligou ao cometer o pecado de Deus? Houve uma separação. A única forma do ser humano se religar a Deus, se religar ao céu, é através de Jesus Cristo. Mas não foi simplesmente assim. Jesus Cristo não veio aqui, viveu, pregou, curou, subiu no céu de novo. Não. Jesus, ele foi o nosso mediador através da cruz. Você pensa que você custou barato para Jesus? Você pensa que você custou barato para Deus? Imagine, só imagine no seu coração esta cena. Você ver um filho seu sofrer até a morte. É fácil? Quem é pai, quem é mãe, é fácil ver um filho ter tal sofrimento? Não é fácil. E Deus viu Jesus passar por tudo aquilo. Olha, eu já falei aqui, eu repito, queridos, a gente vê muito em filme, né? O Calvário, a gente vê muito em filme, a paixão de Cristo, né? Olha, a paixão de Cristo, comecei a assistir, eu não aguentei, porque é muita carnificina, misericórdia. Não sei se isso. Se eu aguentaria ver pessoalmente, porque ali a gente sabe que filme é montagem, né? Só apenas ficção ali, apenas cenário, né? Agora, para um ser humano suportar aquilo, para um ser humano suportar a profundidade daquele sofrimento, não dá. Eu não consigo ver quem irá passar por aqui, mas Jesus passou. Ele passou para abrir caminho. O caminho que Jesus abriu para a gente ter novamente a ligação ao céu, não foi o caminho para nós, é de mão beijada, mas para Jesus custou caro, porque foi através da cruz ensanguentada. Foi até que nós cantamos o endereço, né? Pela cruz me chamou. A sua salvação vem através da cruz. Foi na cruz que Jesus falou: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por Ele. O Filho de Deus, o Filho unigênito de Deus, tem que passar maus bocados para que a gente pudesse ter acesso à salvação. Então, a salvação, ela tem como mediador.